Segura, Pelé. Olha, galera. Aqui hoje é 26, viu? 26 de dezembro. Pelé na pegada. Com a soltura do galo. Aqui meu amigo Júnior Maísa botou essa peça na minha mão. Aí meu amigo Eliomar. Aí, Eliomar. Aí, meu amigo Rafinha, Dan, João da Zebra, Rocino, Rociano. Aí, meu amigo Arthur. Meu amigo Johnny. Meu amigo Flávio do Gás. João Maria, dono do delegado. Vai pra Valdo Monteiros. Vai pra Raniel, do grupo Ave de Luxo. Canal dele aí, Raniel. É o Pelé. Vai pra... Agora eu esqueci do rapaz lá de Açô, rapaz. Enfim, galera. Hoje é 26/12/2023. Esse é o último vídeo do Pelé aqui no Rio Grande do Norte. Show e obrigado.